Andando pelas ruas de Jacareí, qualquer morador pode identificar quais são as necessidades do município. Basta ter um olhar crítico e apurado para saber o que deve ser feito para melhorar a vida da população. Esse é um exercício diário que qualquer cidadão pode fazer. Mas existe um grupo de pessoas que trabalha exatamente para isso: observar o que a cidade precisa e cobrar da prefeitura que isso seja colocado em prática. Pelo pouco que eu sei, o trabalho do vereador, ele é o fiscal do povo. Ele que tem que ver o que está acontecendo na cidade, criar leis. O papel do vereador é criar leis e fiscalizar o poder público. A competência dele primordial é fiscalização do executivo. Assim como também legislar dentro da competência municipal. E você, sabe qual é o papel do vereador? Os vereadores exercem o poder legislativo do município. No caso de Jacareí, temos 13 vereadores eleitos que trabalham na Câmara Municipal. As funções dos vereadores são de fiscalizar a atuação do prefeito e os gastos da prefeitura. Eles também elaboram as leis municipais, como, por exemplo, a Lei Orgânica, uma espécie de constituição do município que determina as leis que devem ser seguidas pela administração pública e também pelos moradores da cidade. Hoje, os vereadores fazem a ponte entre a população e o prefeito. Todo munícipe pode fazer uma indicação a um vereador, que é um tipo de pedido de informação ou providência. Por meio das indicações, o prefeito ou secretários municipais podem atender às solicitações da população, sem que, para isso, o vereador precise apresentar um projeto de lei. Os vereadores não tapam buracos, não constroem creches e escolas e nem melhoram o saneamento básico do seu bairro sozinhos. O que eles fazem é fiscalizar tudo isso, levar ao executivo e cobrar que sejam tomadas providências. E para isso, eles precisam da sua ajuda. Denuncie os problemas do seu bairro. Tenha participação naquilo que está acontecendo na sua cidade. Agora que você já sabe o que faz um vereador, venha à Câmara Municipal e conheça os seus representantes. A Câmara de Jacareí fica na Praça dos Três Poderes, número 74, no centro. O telefone para contato é o 3955-2200.